Olá pessoal, tudo bem com vocês? Na nossa videoaula de hoje eu venho trazendo essa folha que eu usei um tapete aqui no canal e tem bastante gente me perguntando onde tem videoaula dessa folha. Ela é um pouquinho diferente, ó. Essa folha é quem usa ela bastante é a Mercedes Santos. E eu tô trazendo hoje aqui para vocês. Eu espero muito que vocês gostem. Olha como ela é linda. Ela tem um acabamento aqui de correntinho ponto baixíssimo. E hoje a videoaula é dela para a gente estar fazendo a aplicação no nosso tapete, tá bom? Então é isso, vamos lá para os nossos materiais. Para fazer essa folha, eu vou utilizar Duna. A cor dela é cor 93, 92, cor folha. Para estar confeccionando com esse fio, eu vou utilizar essa agulha aqui, 2 milímetros. E uma tesourinha para a gente estar cortando os fios. Vamos lá. Eu vou pegar aqui o fio, ó, vou puxar aqui fazendo uma laçadinha, ó, novamente, vou enrolar aqui na agulha e vou puxar aqui fazendo uma correntinha. Essa primeira correntinha a gente nunca conta ela. E agora eu vou fazer aqui correntinhas até eu ficar com um total de 14 correntinhas, tá bom? Eu vou fazer minhas 14 correntinhas aqui, daqui a pouco eu volto. Pronto, ó, fiz aqui as 14 correntinhas. Agora eu vou pular essa primeira, a segunda e venho na terceira e vou fazer um ponto baixo aqui. Ficando assim. Vou pegar um laçado, venho na próxima correntinha aqui e faço um meio ponto alto, ó. Tiro todas as laçadinhas de uma só vez. Pego uma laçada e na próxima correntinha eu vou fazer um ponto alto. Vou agora pegar duas laçadas, venho na próxima correntinha e vou fazer um ponto alto duplo. Ó. Tiro duas laçadinhas, novamente tiro mais duas. Novamente, ó, pego duas laçadas e vou fazer outro ponto alto duplo na próxima correntinha. Eu vou ter que fazer seis ponto alto duplo. Ó, pego uma laçada, tiro duas alcinhas, pego uma laçada, tiro mais duas alcinhas. Pego outro, tiro todas. Já fiz dois ponto alto duplo. Pego mais duas laçadinhas na agulha e vou fazer o meu terceiro. Venho na próxima correntinha aqui, introduzo a agulha, puxo, pego uma laçada e vou tirar duas alcinhas. Pego uma laçada, tiro mais duas. Pego uma laçada, tiro mais duas. Eu tô fazendo ponto alto duplo, ó. Já fiz aqui três ponto alto duplo. A gente precisa, ó, de seis. Pego duas laçadinhas, vou na próxima correntinha, introduzo a agulha, puxo o fio, tiro duas laçadinhas, tiro mais duas e agora tiro mais duas. Novamente, ó, duas laçadinhas na agulha, eu vou na próxima correntinha, ó, e trabalho outro ponto alto duplo. Aqui eu já tenho um, dois, três, quatro, cinco, falta mais um. Pego duas laçadinhas, volto na próxima correntinha. Cada ponto alto fica em uma laçadinha em uma correntinha diferente, ó. Tiro duas alcinhas, tiro mais duas, agora eu puxo e tiro todas, ó. Fiz aqui, um, dois, três, quatro, cinco, seis ponto alto duplo. Agora eu vou pegar só uma laçada, venho na próxima correntinha e vou fazer um ponto alto. Ó, um ponto alto normal. Fiz o ponto alto. Pego uma laçada, vou na próxima correntinha e faço um meio ponto alto. Ó, vou pegar uma laçada, venho aqui, puxo, pego outra laçada, tiro todas as laçadas de uma só vez, ó, o meio ponto alto. Venho na próxima correntinha aqui e faço um ponto baixo. Ficando aqui com o lado da folhinha pronto, ó. Agora, tudo que eu fiz desse lado, eu vou repetir desse outro lado. Eu vou fazer aqui uma correntinha pra gente virar e venho aqui no mesmo intervalo onde eu fiz esse ponto baixo e vou fazer outro ponto baixo. Pego outra laçadinha e venho aqui onde eu fiz o meio ponto alto, bem no pezinho dele, faço outro meio ponto alto, ó. Tiro todas. Pego uma laçada, venho no próximo, nesse próximo aqui é um ponto alto, bem no pezinho dele, trabalho outro ponto alto. Agora, a gente vai caminhar aqui do outro lado por os seis pontos duplo que eu fiz, ó. Pego duas laçadas e vou começar. Eu venho bem no pezinho aqui do primeiro ponto alto duplo e faço outro ponto alto duplo. Tiro duas laçadinhas, pego outra laçada, tiro mais duas e agora tiro a última, ó. Novamente, pego duas laçadas, venho no próximo, puxo o fio, tiro duas alcinhas, tiro mais duas, ó, e vou fazendo ponto alto duplo. Peguei duas alcinhas, venho no próximo ponto alto.
Puxo, pego um laçado, tiro duas alcinhas, pego um laçado, tiro mais duas. Agora eu tiro todas, ó, que ficou. Vou no próximo, também é um ponto alto duplo, puxo, tiro duas alcinhas, tiro mais duas, agora tiro a última. Pego duas laçadinhas e venho aqui no próximo ponto alto duplo, ó. Puxo o fio, tiro duas alcinhas, pego um laçado, tiro mais duas, pego um laçado, tiro mais duas. Já fiz o quinto ponto alto duplo, agora só falta um, ó, que é o sexto. Novamente, pego duas laçadas, venho bem no pezinho dele aqui, puxo, pego um laçado, tiro duas alcinhas, pego um laçado, tiro mais duas, pego o outro e tiro todas. Pronto, fiz aqui do outro lado, ó, para cada ponto alto que eu tinha duplo, eu fiz, aqui repeti o ponto baixo, meio ponto alto e um ponto alto. Aqui vou terminar aqui, ó. Aqui eu tenho um ponto alto, tá vendo? Vem bem no pezinho dele. E faço um ponto alto. Pego uma laçada aqui, já é meu meio ponto alto. Venho aqui, ó, peguei uma laçadinha, venho aqui, bem no pezinho dele, puxo o fio, pego uma laçadinha e tiro todas. Venho nesse próximo espacinho aqui, já é meu ponto baixo. Ó, aqui já é meu ponto baixo. Bem na alcinha, faço um ponto baixo também. E vou vir bem aqui, ó, nessa alcinha aqui, e vou fazer um ponto baixíssimo. Pronto, fiz o ponto baixíssimo. Vou fazer novamente, ó. Fiz o ponto baixo. Agora eu venho bem nessa alcinha aqui, ó, que sempre sobra esse tipo um picôzinho aqui. Eu venho aqui e faço um ponto baixíssimo. Agora eu vou fazer uma, duas, três, quatro correntinhas. É esse detalhe aqui que vai dar uma forma bem bonita na nossa folha. Eu pulo essa primeira correntinha, venho na segunda, vou fazer um ponto baixo. Nessa próxima correntinha, um ponto baixo. Vou fazer novamente. E nessa última correntinha, um ponto baixo. Isso daqui, pessoal, eu faço, a gente cola por debaixo da flor para poder ficar bem firme aí a colagem da nossa peça. Agora, eu venho aqui nessa primeira alcinha do ponto baixo aqui, ó. Tá vendo onde ela tá aqui do outro lado, ó? Eu vou fazer um ponto baixíssimo. Vou fazer uma correntinha, venho no próximo intervalinho aqui e vou subindo com ponto baixíssimo. Uma correntinha, vou aqui no próximo intervalinho aqui, ó, introduz a agulha, puxo o fio e faço um ponto baixíssimo. Uma correntinha, venho no próximo intervalinho aqui, ó, vou subindo, um ponto baixíssimo. Uma correntinha, nesse próximo intervalinho também um ponto baixíssimo, uma correntinha, vem aqui, ó, no próximo ponto baixíssimo também, no próximo ponto alto aqui, ó, ponto baixíssimo, a gente vai subindo, ó, correntinha, vem no intervalinho aqui, ó, dos ponto alto, ponto baixíssimo. Uma correntinha, vou no próximo intervalinho que tá livre, ponto baixíssimo. E a gente vai fazendo esse contorno aqui. Aí vai ficando esse efeito assim na nossa flor, ó, nossa folha. Novamente, uma correntinha no próximo intervalinho aqui, ponto baixíssimo. Uma correntinha e vou fazendo aqui, vou fazer todo o contorno com vocês, ó. Uma correntinha, vem nesse próximo intervalinho que tá livre, um ponto baixíssimo. Cheguei aqui bem no topo aqui, vou fazer uma correntinha e venho aqui bem no meio aqui, ó. Já passando para o outro lado, ó. Aqui já é o outro lado. Deixa eu tentar mostrar, não tá focando. Pronto, ó. Aqui já é o meu ponto baixo. Venho aqui nele, faço um ponto baixíssimo. E vou começar uma correntinha e vou descer aqui com ponto baixíssimo. Vendo esse próximo intervalinho, faço um ponto baixíssimo. Uma correntinha no próximo ponto baixíssimo. Correntinha e ponto baixíssimo. E a gente vai fazer assim por toda essa extensão aqui, ó, dos pontos altos. É ponto baixíssimo, tá, pessoal? Para dar esse efeito maravilhoso. Vendo no próximo intervalinho aqui, também trabalho ponto baixíssimo. Finalizar aqui com vocês, ó. Tá vendo? Vem no próximo, também ponto baixíssimo. E assim a gente vai fazendo o acabamento dessa folha, ó. Uma correntinha, vem no próximo aqui, também ponto baixíssimo. Uma correntinha, vem aqui no último espacinho aqui, faço um ponto baixíssimo. Olha como ela ficou. Fica linda. Agora, eu vou virar ela assim, ó, de frente pra mim. Vou introduzir minha agulha aqui, bem no meio aqui, ó. Deixa eu tentar mostrar. A gente vai subir com um pontilhado aqui, bem no meio dela aqui.
onde eu parei aqui. Agora, introduz a agulha bem no meio, ó, onde eu fiz as correntinhas. E vou puxar o fio de trás para frente, onde a minha agulha tá aqui, tá vendo? Eu puxo o fio. Faço um ponto baixíssimo. Venho aqui nesse próximo espacinho aqui, ó. Deixa eu tentar mostrar, não tá focando. Ó, bem em cima aqui, ó, introduz a agulha, puxo o fio de trás para frente novamente, ó, faço um ponto baixíssimo. Venho aqui, ó, eu introduzo a agulha, tá vendo aqui, ó, os dois pontos altos? Introduz bem no meio deles, ó. E puxo o fio aqui atrás, deixa eu mostrar, ó. Puxo o fio aqui atrás para frente e faço um ponto baixíssimo. Novamente. Eu venho aqui, ó, onde tá os dois pontos altos aqui, ó. Um do lado e outro do outro. Eu venho bem no meio dos dois. Bem no meio mesmo, ó. Puxo o fio e faço um ponto baixíssimo. E a gente vai subindo com esse detalhe, ó. Deixa eu puxar aqui novamente, ó. Onde tá os dois pontos altos aqui, introduz o fio, puxo e faço um ponto baixíssimo. E a gente vai fazendo assim, ó. Puxo, ponto baixíssimo. Ó, onde tá os dois pontos altos aqui novamente, ó, pra vocês não terem dúvida. Eu venho, introduzo a agulha, ó, bem no meio dos dois, puxo o fio, ponto baixíssimo. Vou fazer bem devagar com vocês. Venho novamente aqui, ó, bem no meio mesmo. Deixa eu mostrar, ó. Tá vendo aqui, ó? Onde eu tenho aqui um ponto alto, vamos falar que é ponto alto. E o outro, eu introduzo bem aqui no meio a agulha, ó. Deixa eu pegar novamente. Ó, vem bem no meio dos dois, ponto baixíssimo. Vou subindo assim, ó, com esse contorno. Deixa eu pegar aqui que soltou uma alcinha do fio. Ó, venho novamente aqui, bem no finalzinho, ó, já. Aqui já é, ó, o meio ponto alto, ó. Aqui o meio ponto alto e aqui o outro, ó. Vem bem no meio e faço um ponto baixíssimo. Agora, vocês vêm aqui, bem aqui no ponto baixo, ó. Bem no final, ó. E faz aqui um ponto baixíssimo. Pronto. Agora, aqui eu corto o fio. Vou soltar essa laçadinha aqui e venho puxar ela para trás, ó. Assim, ó. Introduz a minha agulha de trás para frente e puxo ela aqui. Pra gente tá finalizando. Pronto, ó. Agora eu puxo. Puxei ela aqui pra trás, onde ela saiu aqui, ó. Pego o fio que eu tava trabalhando e passo por dentro dela, ó. E puxo. E agora vocês só ir arrematar. Eu costumo fazer vários nozinhos assim, pessoal, ó. Aqui atrás. Puxo por dentro dos pontos aqui, do outro nozinho, ó. Porque eu vou colar atrás aqui da folha, não vai dar pra ver. E corto o fio. Pronto. Olha como ficou. Ela fica muito bacana, ó. Fica muito bacana, eu gostei bastante dessa folha. Essa folha é a Mercedes Santos, que faz bastante. Eu gostei, eu trouxe aqui em videoaula para vocês. Pessoal, espero muito que vocês tenham gostado de mais essa videoaula. Quem gostou, deixa aquele joinha. Quem não é inscrito no canal, se inscreva. E se puder, compartilhe aqui os conteúdos aqui do canal. Então é isso, até nossa próxima videoaula. Tchau!